Mas eu não então, posso agora. Você não pode. Tava brincando. Agora mas você eu, mas agora. Eu negócio. Agora você não larga a mão. Dá uma favor, passar. Se ela fala todos os dias, ela fala para você de uma semana, vai diminuindo. Não, eu faço quando eu faço meu pai. Mas pelo bem, pelo bem. Pelo bem. Bom, não sei, sei que tô precisando de dinheiro e o Domingão do Povo tão paga essas coisas.